Olha, a presença importantíssima da Cidinha Lins, de quem nós já falamos das outras vezes. Seu produto Deluxe está indo cada vez, está subindo mais, muito legal isso. É, graças a Deus, é um produto que tem uma precisão, que tem uma clareza bem expressiva ao consumidor final, ao público profissional. Eles estão encantados com a tecnologia da marca, é um produto diferenciado. Eu já falei dessa moça, que ela faz aquele trabalho muito interessante, quando ela fala: loira, do seu cabelo cuido eu. Que você tem uma especialização que está indo muito legal, né? É, eu peguei um nicho diferente no mercado que ninguém dava atenção, que é fazer um loiro diferenciado, os cabelos tratados, chegar no ponto do cabelo que a mulher pede sem danificar a fibra. E o meu produto me permite que eu faça isso. E é muito legal. A Deluxe tem uma linha muito grande, né? Muito vasta, né? É, nós temos 59 itens na nossa linha. Temos do pó descolorante até o tonalizante, tratamento, matizador e finalização. A linha é ampla, é muito grande. Atende o profissional de A a Z. Cidinha, vamos combinar para a gente falar em outros momentos, que você está esperando gente aqui importante. Teu stand está muito bonito e o programa está sempre à tua disposição. Eu agradeço a oportunidade e estamos juntos durante mais um ano aí. E o que precisar, conta sempre com a gente. Muito obrigada, uma boa tarde a todos. Tá aqui, ó. Cidinha Lins aqui, especial da Hair Brasil. Até já.